Olá pessoal, tudo na paz por aí? Tô meio sumido, né? É que a correria tá grande e o meio de campo tá embolado aqui. Então durante o vídeo aí eu vou contar algumas coisas que tem acontecido e vou mostrar um pouquinho também. Essa semana aí teve uma tempestade de neve, então vim aqui na praia ver como que fica a praia no tempestade de neve. Praia no Canadá, né, gente? Não é Maresias, né? Tá, então mostrar aqui um pouquinho como que ficou aqui essa semana de neve, como que foi aqui o dia de trabalho com a neve, tá? Eu particularmente gosto, tá? Eu me divirto na neve, tá? Muito mais interessante dirigir desse jeito aqui do que num dia normal, tá? Então eu vim com o caminhão aqui próximo da praia. Vou dar uma acelerada aqui para não ficar demorado o vídeo. Mas aqui eu vim próximo da praia aqui para mostrar, tá, como que fica o visual, né? A diferença do verão e no inverno aqui da praia aqui do Canadá. Aí galera, gosta de praia, né? Pois é, vim aqui mostrar um pouquinho da praia. Aí, ó. É, eu acho que o Maresias é um pouquinho mais legal, né? É uma coisa que eu queria comentar com vocês. Apesar do visual, né, parecer aqui o Polo Norte, né, tá bem nevado, bem fechado o tempo, a temperatura não tá tão baixa, né? A temperatura aqui nessa segunda-feira ficou com -1, -2, e por causa do vento é a sensação de -6, -7. Semana passada, tá, não tinha neve nenhum, fazia acho que mais de mês que não nevava, tava tudo seco. E com o vento gelado e tal, nós tivemos uma sensação de -20. A sensação de -20 é mais ou menos aquela de você entrar dentro do freezer e ligar o ventilador. Aí não, não é muito legal não. Eu até tive que pôr uma jaqueta em cima da outra jaqueta, tá? É que eu tô em Mississauga e tô pegando a 401 para ir para downtown, tá? Então vou entrar aqui na na 401. Daqui a pouco eu tô chegando aqui na 401. A hora que entrar um caminhão na minha frente aqui é porque eu tô pegando a 401, tá? Então mostrar um pouquinho aqui do dia a dia, a rodovia como que fica, né? Repara a velocidade aqui que eu tô indo bem devagarzinho, tá? Eu tava indo, eu não achei a filmagem, né? Porque fica gravando direto. Eu tava indo mais ou menos nessa velocidade e o semáforo ficou laranja e eu tava geralmente do lado direito, igual eu tô aqui, tá? E apertei o freio, foi a mesma coisa que nada, tá? Eu andei uns 50 metros aí usando o ABS, né? Com o ABS do freio a ar foi só espirrando, parecia que tava com uma crise de espirro o caminhão, tá? Mas não cheguei a passar o sinal vermelho, não. Eu parei em cima da faixa, tava bem devagar. Aqui esse caminhão, tá? Eles não estão tirando a neve, tá? Porque tá bem pouca neve, mas eles estão jogando sal,
tá? Então, por quê? Porque o sal derrete a neve que está no chão, né? Então fica esse caminho aí, porque se a gente vai passando em cima dessa neve, aí vai formando gelo. According to the Screen Actors Guild, because he wanted that part so bad. Chris Pratt also in that movie before it was a big star. Of course, now the premise of the movie is the A's are losing all their big players. It's like back in the 2000s. There's just no money to get the best free agents out there, so they have to like reevaluate their system. And Jonah Hill plays this economist student, like he's taking economics at Yale, and he's got this system that he uses to determine top baseball prospects. And of course, it kind of changes the way recruiting in baseball happens. And it's something that is still being used today. The system they created in that movie. Well, there might be something similar happening with the NFL. And when I say this, you're going to roll your eyes and you're going to laugh. But everyone rolled their eyes and laughed at the whole Moneyball system that was presented in the movie and also the book when it was first introduced. John Madden was doing an interview where he said if he was still active in pro football in a managerial role, he would guarantee one or two positions in every team were the most elite level Madden players out there right now. The guys that play Madden professionally, he would make sure they were hired by a team because there's certain things and attributes and stats that. Tá, então aqui na rodovia, o vídeo tá acelerado, né? Mas eu tô devagar aqui, tá? O pessoal anda nessa média aí, 50, 60, tá? Às vezes 70 quando tem espaço, mas ver os caminhões mais pesados estão mais devagar, porque senão começa a dar problema, né? A hora que precisar parar, não para de jeito nenhum. Tá, aqui eu vim fazer uma entrega e o cara da onde ia receber falou para eu entrar de frente, porque os caminhões entram de frente ali. Mas eu já tinha vindo vários meses atrás aqui, eu lembrava, mas não tinha entrado, eu fiz da rua mesmo, tá? Mas como tá cheio de neve, eu não consigo usar o carrinho, né, o pump truck. Essa paleteira que eu tenho no caminhão, não dá para usar na neve, né? Então tive que parar o mais rápido, mais perto possível do lugar da entrega para usar o pump truck. Mas de frente não tinha como, aqui muito apertado aqui para eu manobrar, ficava à esquerda aqui, alguns metros para cima ali. Então ele me deu orientação, mas não deu certo não. Eu vou ter que entrar de ré aqui. Tá, então aqui eu voltei, dei a volta na esquina lá, ele tá aqui à minha esquerda aqui, tá, mas fica atrás ele fica no meio do caminhão, eu acho que eu tô vendo ele, né, pelo retrovisor, né, eu já tinha visto ali, muito mais fácil manobrar só pelo retrovisor do que alguém ajudando, né, já tinha visto mesmo, tá, muitas vezes as pessoas ajudam, realmente precisa de uma ajuda, mas aqui não foi necessário não, tá, então aqui eu coloquei o caminhão de ré, ali onde eu tinha acabado de entrar de frente, na frente daquela casinha ali. E eu pedi para ele limpar a neve dali até o lugar da entrega. Então a hora que eu cheguei aqui, parado aqui com o caminhão, com a traseira do caminhão, ele estava terminando de tirar a neve, né? Então mostrar aqui como que ele estava tirando a neve, e depois eu joguei um sal também para derreter, para não ter risco de eu ficar entalado com a minha paleteira. Vou mostrar aqui como que ficou ali, como que eles estavam limpando.
Trabalho realizado com sucesso, graças à pá e o sal. Bom, aqui eu tô entrando na Gardiner Expressway, tá? Então aqui é bem extremo sul de Toronto, tá? Eu tô no lado oeste, tá? Aqui os carros que estão entrando à minha direita são os carros que desceram a Don Valley, que é outra rodovia que sai aqui do sul e sobe sentido norte, né, no lado oeste de Toronto. Então aqui, aqueles dois prédios ali na frente que dá para ver ali, é Downtown Toronto, que eu tô praticamente chegando em Downtown, tá? Teoricamente aqui, se o tempo tivesse bom, ali bem mais na frente estaria vendo a torre, né, a CN Tower, mas não, com o tempo desse jeito aqui não dá para ver não, tá? Então aqui é a Gardiner Expressway. Essas faixas aqui são bem estreitas, tá? Tem que andar bem rente aqui do guarda-reio e eu fico quase em cima da faixa aqui da direita, tá? Mas é tranquilo, né, pessoal? Presta atenção, tal. O motorista do caminhão também presta atenção. Mas a hora que tem outro caminhão para passar, aí fica um pouquinho mais complicado, porque fica bem apertado mesmo. Se o outro motorista não estiver prestando atenção, é bem provável que a gente dá uma esbarrada de retrovisor, porque é bem próximo mesmo, sobra bem pouco espaço entre uma faixa e outra, tá? Bom, pessoal, eu espero aí nas próximas semanas, em curto prazo aí, ter novidades a respeito aí de quais são os meus planos, provavelmente algumas mudanças de planos aí. Lease a Volkswagen from just 0.99% for 24 months, like the Tiguan with an optional third row, the Jetta with its digital cockpit, and the 7-seat Atlas. Offer ends February 1st. Contact a dealer or visit VW.ca to shop online. A message from Canadian Blood Services. As a result of COVID-19, recruitment of stem cell donors has dropped by 70%, threatening the health of hundreds of patients across the country currently awaiting a potential life-saving match. And since few patients find one within their own family, most rely on the urgent action of all of us. In particular, a shared ethnic background provides the best opportunity for a match. As the GTA is one of the country's most diverse regions, we're asking you to join Canada's Stem Cell Registry now at blood.ca/stem cells. Everyone to the yoga mat, please. I'm Matt. Professional Green Joe. Hoje é terça-feira, 26 de janeiro de 2021. Eu tô fazendo alguns vídeos, caso dê certo de eu voltar pro Brasil. E aí eu quero fazer um vídeo para mim, para mostrar para as pessoas e para mim também, para eu lembrar no futuro, né? Os motivos que me levam a voltar pro Brasil, né? Então, quem gosta de praia,